Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje é um vídeo bem diferente porque hoje eu vou falar sobre tecidos. E hoje eu vou falar sobre o top 5 tecidos mais fáceis de costurar. Então, vou começar desde o quinto mais fácil até o primeiro lugar aí do tecido mais fácil mesmo de costurar. É ótimo para quem é iniciante, tem dúvidas aí de quais são os melhores tecidos para você começar a costurar. Então, confere essa lista aqui que com certeza vai te ajudar bastante. E também a conhecer outros tecidos aí, caso você não conheça um desses aqui. E vamos começar pelo quinto lugar, que é o neoprene. É um tipo de malha bem grossa, bem resistente. É uma ótima opção de malhas aí, caso você goste de costurar malha. Ela é a única que você vai conseguir costurar muito bem na máquina doméstica com o ponto reto. Então, a malha neoprene é uma ótima opção. É claro, se você quiser um pouco mais de elasticidade nessa malha, você costura ela no zigue-zague. Mas você consegue tranquilamente, em modelos que não precisem esticar muito, costurar no ponto reto. Então, se você está pensando em um tipo de malha, a neoprene é uma ótima opção. Tem tanto em poliéster, tanto em poliamida. Só que em poliamida é um pouquinho mais difícil de você encontrar, mas é uma opção ainda melhor porque é um pouquinho mais fresca, porque é um tecido bem grosso, bem resistente. E também segura bastante a cor, então é uma ótima opção aí para você fazer roupas. Agora vamos para o quarto lugar, que é o jeans, a sarja ou o brim. Eu escolhi esses três tipos de tecido porque eles são bem parecidos, porque eles normalmente são de algodão, então é um tecido que pode ou não ter elastano. Então, o elastano pode dificultar um pouquinho aí na costura, mas normalmente ele é tranquilo de costurar. Principalmente a sarja, que ela é um pouquinho mais fininha. Então, esses três tecidos, tanto o brim, o jeans e a sarja, são ótimos para você costurar na máquina doméstica, no ponto reto. Aí é super tranquilo também de cortar, porque não desfia tanto assim. Então, se você está procurando um tecido mais grosso para fazer calça, é uma ótima opção um desses três tecidos aqui. Claro que se você fazer muitas camadas aí de tecido, na máquina doméstica você não vai conseguir costurar tão bem. Aí você vai precisar de uma máquina industrial. Mas dá para tranquilamente aí duas camadas você conseguir costurar. Agora vamos para o terceiro lugar, que é o crepe de poliéster. Tem uma infinidade de tipos de crepe, mas a grande maioria dos crepes são feitos de poliéster. Crepe nada mais é do que um tecido áspero, né, que tem uma textura ali. Esse é o crepe. Então tem diversos modelos de crepe aí, desde os mais grossos até os mais finos. Mas sendo de poliéster, ele é bem fácil de costurar. Só desfia um pouco mais, mas normalmente são tecidos super fáceis aí de você costurar, tanto no zigue-zague, tanto no ponto reto. Então dá tranquilamente para você fazer diversos modelos aí de roupa e fazer na máquina doméstica, né, que é o mais importante. E é ótimo para iniciantes também, porque normalmente os crepes de poliéster são super baratos. Então, para você que está começando, quer fazer modelagens diferentes, está testando modelagens, o crepe é uma ótima opção aí para você costurar, porque é tecido barato, se você errar, não vai ser um prejuízo tão grande e também é super fácil de costurar. Então, dá para fazer diversos modelos de roupas, que é um tecido também super versátil para isso. Agora vamos para o segundo lugar. Esse tecido é o queridinho, principalmente para o verão e por conta também que o preço dele é muito bom, que é a viscose. Tem vários tipos de viscose, né? Tem a viscose mais fininha, também tem a mais grossa, mas os dois tipos de viscose são muito fáceis de costurar. Também dá para fazer diversas peças muito bonitas. Então tem de diversas cores também, então é um tecido bem versátil e de ótima custo-benefício, ótimo custo-benefício. Então ele é uma ótima opção principalmente para quem está começando. Então tem diversas qualidades aí de viscose, desde as bastante qualidades, desde aquelas mais baratinhas, mais fininhas, mas sempre é um tecido super fácil de costurar e também não é muito difícil de cortar. Se for mais grossa, é mais fácil ainda de cortar. Então é um ótimo tecido aí se você não usa muito, você começar a usar. Também é legal você, depois que você já tiver uma experiência, você pode substituir aquele crepe de poliéster que eu falei por viscose, que é um tecido mais fresco. E por isso vale mais a pena você investir em um tecido de maior qualidade do que o poliéster, né? Que normalmente não tem tanta qualidade assim, principalmente os crepes.
Então, a viscose está em segundo lugar aqui porque ela é super fácil de costurar e também a gente encontra em todos, praticamente todas as lojas de tecido tem viscose. Em primeiríssimo lugar, o melhor tecido para costurar é o tricoline. Esse tecido é muito fácil de vincar, muito fácil de passar costura, dá para costurar várias camadas, mesmo na máquina doméstica. Então, ela é uma ótima opção para quem está começando. Esse, principalmente, bem lá no comecinho, quando você não sabe muito bem costurar na máquina, ainda não sabe fazer um ponto reto bem bonito, o tricoline vai te ajudar a fazer isso, a começar a fazer curvas também, porque é um tecido que não estica, né? Então é bem fácil de movimentar ele ali na máquina. Ele só desfia muito e também não dá para fazer diversos modelos de peça, mas é uma ótima opção para os iniciantes. Então, se você quer investir num tecido de boa qualidade, que é ótimo para fazer camisa, principalmente o 100% algodão, né? Que é o que eu mais recomendo. Ele vai te ajudar aí bastante na hora da costura, que dá para fazer uma costura impecável nesse tecido, porque é só você vincar ali com o dedo mesmo, que ele fica vincado facilmente, passar ferro, aí você passa a costura tranquilamente. Então, é uma ótima opção. Você pode fazer também costura embutida, dá para fazer com zigue-zague, dá para fazer várias coisas ali com ele. É só se preocupar um pouco mesmo com a parte dele desfiar bastante, mas ele é um tecido muito fácil de lidar, muito fácil de costurar. E por conta dele vincar com muita facilidade, você consegue fazer diversos efeitos aí com o tricoline, como franzidos, drapeados, dá para fazer pences e fica bem bonito, bem estruturado aí esse tecido. Para quem gosta de fazer aquelas mangas bufantes, dá para fazer esses efeitos aí com muita facilidade com o tricoline. Então, esses foram os cinco tecidos aí mais fáceis de costurar. Eles são muito fáceis de encontrar nas lojas aí de tecidos. Eu acho que o único que não é tão fácil assim é o neoprene. Mas o jeans, a sarja, tricoline, viscose, esses tecidos são bem comuns. E normalmente você consegue encontrar aí com variações de poliéster, algodão. Aí vai depender muito da sua cidade e do preço também, que a qualidade vai de acordo com o preço desses tecidos. Então eu espero que vocês tenham gostado aí desse top 5 tecidos mais fáceis de costurar. Se quiserem que eu traga mais aí, mais ideias também de tecidos para vocês começarem a costurar, porque tem infinidade de tecidos aí, dependendo da sua região, às vezes não tem tecidos que tem na minha região, mas vale a pena você procurar aí. Também tem uma gama enorme de tecidos na internet aí, pra gente conhecer e costurar e falar as experiências aqui, se é fácil ou não de costurar, se vale ou não a pena investir nesses tecidos diferentes. Então, muito obrigada por assistirem até aqui, até o próximo vídeo e tchau!